Me estou super contente, mas maneira de ter minha cliente basta gente, então estou super contente que sei. A exposição também over de período de colonialismo na Bonaire. Então a exposição se chama We Are, Nos TV. Então a ideia de exposição está com a gente, de estruturar a gente que visita a exposição por participar da gente também. Então se larga mensagem atrás, participar em questão, com um time peso. Então com a final, vou mesmo decidir quem votar ou Kiko votar. Necessita a ideia. Pelo menos, sigue, até que dia por gosto de exposição aqui? Então, a exposição cresce e cambia. Então, nós temos um end datum P, com nota 30 de junho, porque nós temos um projeto fundado para fundos de cultura participativa, que é um fundo de reino. Então, é um projeto aqui nós estamos fazendo por 1 de julho 2023 e 1 de julho 2024. Sim, mas eu também Fátima, um jovem que, segundo eu compreendo, é o líder do projeto aqui. Sim, boa noite, boa tarde. O que é importante do projeto aqui está, que é enfocar no passado de esclavitud. E nós queremos trazer uma plataforma para a comunicação. Comunicação, expressão e também ensinança para nós turcinhar mais tocante de passado de nós passado de esclavitud. Fátima, como jovem, estava tá fácil para guiar um projeto assim aqui? Eu tinha uma guia de um time de Terramar. Como jovem, esclavitud é história de escravo que se anota algo, não é tão pico fácil, seguro aqui na Bonaire. Como vai experienciar isso aqui? Na Bonaire, nós temos uma missa explicação, nem mais que nós estamos vindo de esclavitud, que se não, pero na escola nós estamos mais já de se não, mais comparado com a paz que escola importa. Então, agora aqui com o projeto aqui, me sinto um pouco mais tocante de tópico aqui. Então, back para Jude. Jude, vai ter possibilidade para a escola também visitar a exposição aqui? Nós esperamos que a escola também visite a exposição. Desde cedo, é onde nós metemos a escola abrir outra semana, nós vamos mandar carta para invitar a tour para bem. Paga para 30 exposições, é o povo de Bonaire, como não pode ser aqui? Sim, para turista é $10, para gente local é $5, então a escola é grátis. Então, é muito bem grátis, é muito naturalmente grátis, mas também nós temos grupos de tours. Esse sítio é um preço, né? Depende de quanto é que você está, com grande grupo de gente madura ou gente jovem.